Parmeira com emoção. O Palmeiras é o time do amor. Virada, Palmeiras é o time do amor. Parque, 41.361 pessoas dentro do Allianz Parque, que viu aí a classificação do São Paulo nos pênaltis. Foi uma festa linda, uma festa incrível, a torcida, assim como o time, foi muito bem, porque o Palmeiras jogou bem, criou oportunidades, até poderia ter feito 3-0, mas o futebol é assim. O São Paulo, em uma chance, em um pênalti duvidoso, fez o gol que levou a decisão para os pênaltis, e o Palmeiras novamente foi incompetente na disputa de pênaltis, infelizmente. Mas a torcida deu um show na arquibancada e o time jogou bem em campo. Fomos eliminados, mas é isso, o futebol é assim. Deixe aí embaixo nos comentários a sua opinião, compartilhe esse vídeo para chegar mais pessoas, deixe seu like, inscreve no canal. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. Até a próxima, e boa noite, palestra. Like a Hellcat.